Brincando com fogo, homem. Olha aí, gente. Não é São João, porque estamos em setembro. Mas tá frio, velho. Era pra ser primavera e tá maior friaca. A gente teve que fazer até uma fogueira pra se esquentar hoje que a gente tá aqui nesse bosque. Ali a vagarosa. Entre 1,8 milhões e 300 mil anos atrás, o Homo erectus, que é um parente nosso antigo, descobriu que se ele pegasse duas pedras e ficasse esfregando uma na outra, ele ia conseguir produzir uma faísca. E essa faísca colocada em alguma coisa que pegasse fogo fácil, tchanã, teria fogo. E assim ele não ia precisar mais esperar que um raio caísse em uma árvore para conseguir o fogo. Os fósseis mais conhecidos foram chamados de Homem de Pequim, que viveu entre 250 mil a 500 mil anos e foi encontrado em escavações na capital da China na década de 1920. Arqueólogos israelenses descobriram o indício mais antigo de uma fogueira produzida há 790 mil anos, às margens do Rio Jordão, entre Israel e a Jordânia. A descoberta do fogo possibilitou o avanço da espécie humana, que aprendendo a lidar com a chama, passou a produzir seus alimentos, produzir ferramentas, armas, entre outras coisas. O fogo foi fundamental para a sobrevivência humana na Terra. Ao longo do tempo, o fogo e o sol foram celebrados por diferentes povos, desde os gregos com o fogo dos deuses até os incas, na região de Machu Picchu e no Peru, que saudavam o nascer do sol com beijos sonoros, oferecidos com as mãos, pois consideravam que seus chefes eram descendentes do deus Inti ou deus Sol.